E aí galera, beleza? Voltamos aqui com Dark Souls 2. Para você que não viu meus vídeos anteriores, eu tenho mais um desafio, eu diria mais para um guia. E o que nós temos que fazer? Sim, zerar Dark Souls 2 sem morrer e sem descansar na fogueira. Nós estamos aqui em Majula. Nosso contador tá 0 morte. E vamos continuar aqui nossa jogatina. A gente vai prosseguir agora por este caminho. A gente já fez ele ter uma altura para liberar um NPC. Beleza, como a gente já empurrou esse tronco, a gente vai passar por ele, né? Fogueira está apagada, não posso acender as fogueiras. A gente já passou aqui esse caminho, né? Então a gente só está refazendo. A gente já matou o boss daqui. Só tem a névoa aqui por causa do que o espírito invadiu. Nossa clava está quase quebrando e a gente vai usar muito ela neste caminho. Eu quero ver uma coisa. Galera, olha só a nossa sorte aqui, ó. Eu não faço a mínima ideia onde eu peguei esse item, borboleta de fogo. A gente vai usar.
Caraca, isso é muito louco. Vou matar aquele inimigo daqui de cima. Bom, ele não pega envenenamento, né? Porque ele já está no veneno, né? Tranquilo. Matar esses inimigos daqui. Porque se ele acertar a gente é hit kill. Beleza. Colocar o anel de flame. Tranquilo. Conversar um pouco aqui com a Nocatiel.
Beleza. Tranquilo. E olha só, galera. Aquele item único que a gente tem, ó. Não faço a mínima ideia onde a gente pegou. Não faço a mínima ideia. Pra gente acender aqui, ó. Porque a gente não pode acessar a fogueira, né? Comprar dele uns itens deste. Tá bom. Ai, ai, tô um pouco concentrado aqui, galera. Pegar aqui o anel do Quartoso Mágico mais um. Summonar aqui o bobo da corte para nos ajudar. Colocar este.
Vamos dando aqui uma assistência pro bobo da corte. Mais uma, bobo. Já era. Beleza. Vou cortar aqui o tempo do elevador. Vamos continuar. O porquê que eu reforcei a clava, hein, galera? Porque esses inimigos, a fraqueza deles é a porrada de clava. Vamos ver o que esse cara nos vende. Se ele nos vende alguma coisa de passar na arma. Tá aqui. Bom, vou comprar mais 5 dele. Opa, quase fiz bobeira. Tá envenenado. Envenenamos o outro.
Tranquilo, estamos só aqui na espreita, né? Chamando um por um, envenenando o que dá pra envenenar. Tá aí, menos um. Tranquilo. Nosso arco está em perigo, então vamos trocar. É envenenado. Nós vamos cortar caminho aqui, hein, galera. Não vou brigar contra aquele maluco. Porque há uma grande chance da gente morrer, né? Calma, tartaruga.
Beleza. Nossa clava quebrou. Beleza. Vamos apagar aqui os fogos e eu não posso acender a fogueira, né? Então, é isso aí, galera. No próximo episódio a gente mata o chefe aqui da área. E se gostou, clica no joinha para dar uma força. Falou, até a próxima.